Tem muita água onde, Bruno? Manda um tchauzinho aí. Luciana! E tem o Alexandre Carcará mais ali atrás. Não de água tá caindo. Perfeito. E aí, Guará, tá bonito? Tá bonito, ó. Deixa eu ver as fotos dessa aí. Tá vendo aquele efeito? A água tá caindo assim, né? Tem um vizinho lá. Manda aí, Anderson. Com chuva ou sem chuva? Estamos aí. Daqui a pouco vai abrir aqui, aí a gente vai ver a trilha. Olha lá, dá dando pra ver a pista. No meio do buraquinho. Ah, tá fechado. Lua! Oi! Aham. Tá linda! Daniel! Ali, tô bem. Daniel!